tirar esse kart grandão aqui, pá, não vai ter jeito. Olha a sujeira. Tampou a sujeira? Fala galera, Santana Car, mecânica em geral. Estamos aí, ó, já desmontado aqui, só esperando chegar a ferramenta pra gente colocar a ferramenta aqui, para colocarmos no ponto certinho, né? Citroën, guia francesa. Estamos aqui com ele. E fora isso, galera, temos aqui também, ó, Golzinho geração 3, tá? Estamos trocando aí, ó, tá tudo desmontado aqui. Estamos trocando aqui, ó, cavalete d'água. Cavalete novinho já chegou, com tubo, com sensor completinho, né? Com as vedação, tudo direitinho. Estamos aí. Esse Citroën chegou aqui fazendo barulho. Tiramos o pré-cárter dele. Pré-cárter, deixa eu dar uma olhada, tá ali embaixo ali, ó. Tiramos o pré-cárter dele e identificamos, como vocês viram no vídeo anterior, uma sujeira no filtro dele, né? No pescador de óleo dele. E essa sujeira vinha dessa correia aqui, ó. Olha a situação dela, se vocês conseguirem ver como elas estão. Então, carro já acima de 80 mil quilômetros. O recomendado pela concessionária é 80 mil quilômetros trocar essa correia. É uma correia que ela trabalha mergulhada no óleo, né? O material dela é diferente. Estamos esperando aí chegar a ferramenta de ponto para poder fazermos o serviço tudo certinho. Beleza, galera? Importante avisar, não façam troca de correia desse carro sem a ferramenta de ponto. Não é aconselhável, ok? Agradeço a todos aí. Logo logo estaremos pondo mais vídeos aí. Falou, meu querido, um abraço aí pra vocês. Fala, minha galera, beleza? Tudo bem? Então, pessoal, quero pedir perdão aí porque eu tô sozinho na oficina. Eu fiz agora há pouco esse vídeo aqui, ó. Vou complementar com esse aqui. Então eu não consegui mostrar pra vocês a parte da desmontagem. Quando eu for montar, eu também não vou conseguir mostrar pra vocês. Por quê? Porque eu estou sozinho para fazer o serviço e gravar. E a oficina não é pequena, então toda hora entrando cliente. Nós não conseguimos parar para poder dar uma atenção melhor nos vídeos por enquanto. Mas logo isso vai melhorar. Beleza? Agradeço a todos aí, muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever no canal aí para dar aquela força e ativar aquele sininho. Falou, pessoal!